só isso, gente. O que a gente viu aqui agora? É hora deles comer banana. Olha lá. Olha lá, gente. Olha lá. Meu Deus do céu. Olha lá. Água gelada, cerveja gelada. Gente, eu não acredito. Olha que levado. Meu Deus, ele tá querendo ser eletricutado, só pode. Olha lá. Olha lá, fugindo, gente. Olha lá, gracinha. Meu Deus, olha só. E tá indo.